O Gil é aquela pessoa que a gente se dirige a ela chamando de professor, que é o de fato que ele é. Ele é um professor, ele é um cara que começou alguma coisa na música brasileira e nos ensina isso até hoje, né? Eu acho que o Gil é um dos grandes compositores brasileiros de todos os tempos, né? E isso com orquestra, ele já experimentou isso. Se você pegar Domingo no Parque, você vai ver que o Rogério Duprat já trabalhou com ele numa linguagem orquestral. E o próprio Rogério Duprat disse que não fez nada mais do que estender as ideias do violão do Gil para a orquestra. Então o que vai acontecer é isso, eu tenho certeza que a orquestra ela vai ser uma extensão daquilo que Gil fez. Então a orquestra vai continuar sendo Gilberto Gil e vai continuar maravilhosa.